Não quero fazer o convite para a festa de São Sebastião. Opa, em janeiro, né? É, em janeiro. Nós iniciamos a festa no dia 14 de janeiro. Já está tudo pronto, a programação? Tudo já pronto. Foi divulgado já? Já estamos aí, o cartaz está sendo rodado. Ah, legal. Já vamos começar a divulgar nas redes. Então começa dia 14 e vai até dia 5 de fevereiro. Dia 14 nós teremos a banda som.com. Depois, no dia 20, que é a sexta-feira, que é feriado, nós teremos a Fernanda Mourão. Ela faz cover da Marília Mendonça. Ah, tô ligado, eu vi ela ver. É, ela é bem semelhante. Ela vai... É bom, né? Então, ela vai estar aqui também no dia 20. No dia 21, que é o sábado, nós teremos a apresentação da banda Consumação. Que Pagodinho. É Pagodinho, aqui da nossa cidade, é o pessoal tem de fora também, né? Mas algum tem um que mora aqui, não tem? Eu não sei, não conheço as meninas. É, mas eu tenho um que trabalha aqui. O som deles é muito bom. É bom, é um pagode. Pagode é, quem gosta demais de pagode, quem gosta de um sambinha, é bom. Depois, no dia 28, nós temos o Ulisses Moisés. No dia 29, nós temos o Boi no Rolete, com uma dupla sertaneja. Eu vou você... Pode olhar. Vou falar, vou olhar aqui, ó. Deixa eu achar aqui, porque também tem que falar. Aproveitar que é uma dupla sertaneja para fazer com que a comida desça mais agradavelmente. Então será o almoço com o Nando e Adriano, uma Nando dupla Adriano. Sertaneja. Sertanejão raiz? É. Da hora. E depois no dia 4 nós temos a banda Cadeia Nacional. E no domingo a gente encerra com o almoço e o tradicional leilão de gado, que é a nossa quermesse. Então o cartaz está aí, tá. Vai. Ai, que bonito. É. Nossa, se você tivesse me mandado, eu não botava na tela. É, depois eu mando para você. É, manda aí, a gente vai fazer o... E aí, convidamos a todos a participar conosco aí na tradicional. É a 121ª festa. São 121 anos de tradição. De tradição. É muito. Então, é uma festa que... O Guarema tem 90, 80? 90, é uma festa que antes do município, se chama, já havia festa. Sensacional. Então, a gente convida todos a participar conosco. E é uma festa para todos, né? Não. Sim, é só o pessoal da comunidade. Não, né? Não. É aí na praça, Entrada Franca, é aberto, tudo aberto aí. Tem a praça de alimentação também. E é em prol das... 97. E é em prol da comunidade também, das obras da comunidade. Acho que é importante.